Fala pessoal, mais um vídeo de remoção de ceras líquidas com os produtos da Ceras Mil. Eu sou Roberto Riolo, suporte técnico da empresa Ceras Mil, e vou mostrar para vocês como fazer a remoção de cera líquida do taco sintecado. Pessoal, vamos lá, esse é um vídeo de passo a passo, correto? E vou pedir na verdade um grande favor para vocês. Gostando do conteúdo, gente, por favor, dê um like, compartilhe, ou até mesmo faça suas perguntas aqui mesmo pelo YouTube ou até mesmo Instagram, gente, porque assim o Google entende que é um conteúdo bacana e continua a nos indicar. Gente, muito obrigado antecipadamente, então vamos lá. Pessoal, a situação aqui é o seguinte: a proprietária deste apartamento já é nossa cliente, correto? Como ela mesma brincou, cliente e aluna, porque aprendeu muito com os nossos vídeos da Ceras Mil, com os vídeos de passo a passo, fãzaça do nosso canal e adora assistir todo esse processo. Porém, gente, esse apartamento, obviamente, ela já fez isso no apartamento dela, e este aqui, no caso, ela deixou para nós fazermos, certo? Então, vamos lá mostrar para vocês como fazer esse processo. Inicialmente, pessoal, eu utilizo o nosso removedor de ceras líquidas, eu ponho ele aqui no pulverizador semi-profissional de 5 litros, correto? Pulverizo a região e utilizo uma enceradeira industrial. Agora eu vou mostrar para vocês um pequeno teste que eu fiz aqui. Pulverizei o nosso removedor, inclusive, pessoal, pulverizei ele diluído, tá? Uma dica bem importante, uma situação que não se tem tanta cera assim. Eu fiz ele diluído, diluído 100%, gente. Exemplo, 1 litro de removedor e mais 1 litro de água. Pulverizei nessa região e passei uma vassoura de nylon, que é mais durinha, certo? Aqui, pelo teste, vocês já conseguem notar que vai sair facilmente, correto? Por que que eu estou utilizando o nosso removedor diluído? Gente, a situação é o seguinte: esse piso é sintecado, tá? O Sinteco é um excelente acabamento, super, super resistente. Eu diria que ele só sai somente com a lixa, correto? Só que tem um porém, um agravante no Sinteco. Por ele ser um acabamento tão grosso, como se fosse um acrílico sobre a madeira, pessoal, é natural que ele venha a craquelar, rachar um pouquinho. E ele tendo essas micro rachaduras, quando você aplica demais o produto, ele costuma passar do Sinteco. Ele não arranca o Sinteco, mas ele consegue penetrar nas fissuras do Sinteco, que é esse acabamento super grosseiro que vocês estão vendo aqui, certo? E o que acontece? Pessoal, a dica aqui, quando não se tem muita cera, é entrar com o processo diluído, justamente para que você não venha desbotar o próprio Sinteco ou até mesmo madeira. Por incrível que pareça, gente, isso pode acontecer, tá? O produto penetrando puro na madeira, ele pode desbotar sim o Sinteco em alguns casos. Então, neste caso, pessoal, eu vou utilizar o nosso removedor diluído, assim ele já não corre esse risco. E aí eu tenho que aplicar duas vezes o produto diluído, fazer a lavagem duas vezes, justamente para não desbotar e preservar o Sinteco da minha cliente. Certo, pessoal? Então vamos lá nesse passo a passo. Bom, pessoal, vamos lá. Aplicação do removedor. Gente, aqui é o seguinte: quando eu aplico ele diluído, não tem muito problema assim, ó. Você aplicar um pouquinho mais encharcado, tá? É normal. Quando eu utilizo ele puro, pessoal, eu costumo aplicar uma camada mais fina. Quer ver, exemplo? Não sei se vocês vão conseguir notar, mas às vezes eu faço só assim, ó. E aí eu repito a aplicação, tá? Por quê? Você pulverizando dessa forma, você vai perceber que vão ficar algumas falhas. Ficando algumas falhas, você vai preencher essas falhas numa próxima aplicação, tá? Roberto, por que pulverizar o removedor e não despejá-lo no chão espalhado? Já vou responder, pessoal. Que é o seguinte: o que que acontece? O removedor de ceras líquidas, gente, já há muitos anos, eu pude notar, sem querer, tá? Pude notar que quando ele tem o primeiro contato com o piso, é engraçado, pessoal, com o piso não, né? Com a cera, ele tem uma ação. Quando você põe ele no chão e espalha, ele tem uma ação diferente. Engraçado, né? Aí eu vou dar um exemplo para vocês. Você já deve ter visto alguém que pega um cloro ou uma cândida, correto? E despeja no chão com tudo e aí começa a espalhar com a vassoura. Aonde aquele produto caiu no chão, ele mancha de tal forma, ele clareia de tal forma o piso e o restante não clareia igual, certo? Por quê, gente? Porque esse primeiro contato que o produto tem com o piso, ele acaba danificando, né? A mesma coisa o removedor. Esse único contato aqui, ó,
que ele tem do removedor com a cera, ele tem uma força de ação. Quando você põe no chão e começa a espalhar, ele já tem outro. Então, é por isso que eu pulverizo. E pulverizando, você aplica de uma forma mais prática, mais uniforme e, o mais importante, né? Não fica colocando sua mão aí. Porque, pessoal, é um produto desengordurante, tá? Ó, já tá acabando o pulverizador. É um produto desengordurante e ele acaba ressecando as mãos, né? Então, é interessante que você utilize luvas. Bom, vamos lá, pessoal. Deixa eu completar isso daqui e vamos ao trabalho. Bom, pessoal, apliquei o produto duas vezes diluído, correto? Pulverizamos água e agora, olha que bacana. Pessoal, dica, tá? Para quem é prestador de serviço. Tá vendo que eu empurrei e ele ficou essa gosma, ele não diluiu, ele saiu dessa forma? Qual que é a indicação? Que vocês usem a esteradeira industrial com, aqui ó, o escovão, tá? Ou em vez daquele disco de nylon, você usar o escovão de nylon. Por quê, pessoal? Quando você usa a escova, ela é assim, certo? Conforme você vai passando a esteradeira industrial, essas pelotinhas, elas vão penetrando na escova, só que as pontas da escova ficam sempre expostas, então ela consegue fazer a retirada. Se você usar o disco, exemplo, vai, aquilo ali é branco de polimento, mas se você usar o disco verde de nylon, quando você colocar em cima dessas pintinhas aqui assim, ó, e começar a esfregar, ele vira uma borracha por baixo, ele entope, e aí não sai mais nada, certo? Então, vamos lá, para vocês terem uma ideia de como vai sair isso aqui, ó. Ih, não ligaram a tomada, peraí. Aí, pessoal. Tem uma tomadinha aqui na cozinha. Olha lá. Ó. Eita, que delícia, hein? Tá gostoso de ver, né, gente? Olha lá. Olha lá. E aí, pessoal, olha que bacana. Ele sai empelotadinho, mas também fica líquido. Então, fica fácil a retirada. Então, vamos lá, pessoal. Agora deixa eu correr essa enceradeira no quarto todo. Olha lá, ele já está fazendo os cantinhos, justamente para não ter que encostar a enceradeira industrial. E vamos lá, mãos à obra, pessoal. Olha lá, pessoal, e aí recolhemos dessa forma. Olha que bacana. Vai passando, vai girando, assim não ficam aquelas paradinhas do rodo bem chatinhas, né? Tá vendo? Fica mais uniforme. Fez uma poça bem no centro do quarto, uma pazinha, um balde, recolhe, entendeu? E joga nele. Olha lá. Vem, pessoal? E é isso, pessoal. Simples assim, assim você não precisa ficar pipando, torcendo, puxando, agachado, certo? Dica bacana, pessoal. A pazinha aqui, o cabo é cortado, tá? Pra ficar prático de você virar. Você que é prestador de serviço, já deixa da sua altura. Os cabos são extensores, tá? Justamente para não ficar cansativo, não ter que ficar se dobrando muito, se curvando muito para passar o pano, para passar o rodo, correto? E a bombona de 20 litros ali, quer dizer, era uma bombona de 20 litros, foi cortada e colocada alguma corda, tá vendo? Aí se torna um balde super resistente. Então, vamos lá, pessoal. Pessoal, agora, ó, pulverizando água no piso, tá? Por quê? O que que acontece? Quando você pulveriza mais de uma vez o removedor, ele vai penetrando nas camadas, certo? Você passa a enceradeira industrial e ela faz uma limpeza mais superficial, às vezes não consegue retirar todas as camadas, e aí, então, pessoal, você... Agora, no caso, eu vou passar em enceradeira industrial com o disco verde de nylon, que é um abrasivo mais... que, no caso, ele está até gasto, justamente para não estragar o sinteco, né? Mas ele não deixa de ser um abrasivo. Aqui, ó, uma parte que a gente deixou de passar em enceradeira, olha lá. Ó. Certo, pessoal? E aí, vou fazer a lavagem e a retirada de alguns pontos. Então, vamos lá. Deixa eu trocar o disco rapidinho e vou mostrar para vocês. Olha lá, gente. Aqui é o seguinte, tá vendo, ó? Esse é o disco, a escova, né, no caso, que eu tirei da enceradeira. Olha o que eu falei, tá vendo? Tudo entupido,
mas as cerdas ficam expostas, olha lá, justamente para fazer a limpeza das pelotas. E agora eu entro com o disco de nylon, que é um abrasivo, correto? Quando ele está novo ele é bem abrasivo, mas ele gasta assim, ele está bem menos abrasivo. Ponho na enceradeira e vou passar aqui para uniformizar isso e retirar mais algum resíduo que ficou. Aí basicamente a remoção já foi feita, então vamos lá. Vamos lá, pessoal! Esse disco verde ele é bacana, gente, porque ele, embora ele seja abrasivo, ele é mais mole, né? Então ele vai passando nas ondulações do taco. O disco preto ele tem as cerdas mais espaçadas assim, então conforme você vai passando ele também, a sujeira vai entrando nele e as cerdas ficam mais expostas. Só que eu não gosto de usar muito ele porque ele é muito abrasivo, então realmente pode dar uma fosqueado em alguns pontos do Sintec, e não é isso que nós queremos que aconteça, entende? Então por isso que eu uso aquele escovão de nylon, depois eu entro com o disco abrasivo verde, gasto inclusive, e aí ele vai modulando e pegando as regiões que o disco de nylon não pegou, desculpa, que o escovão de nylon não pegou. Oh meu Deus, toda vez eu faço confusão, escovão, tá? Aquela escova e disco, que é o que tá aqui, vamos lá pessoal. Bom pessoal, agora a dica é para fazer os cantinhos, tá? Uma escova de dente, caso precise. Alguns casos sim, alguns casos não. A fibra, nós chamamos de fibra de LT, gente. Para quem não tem enceradeira industrial, vai acabar utilizando isso daqui com um suporte que tem, né? Que é o suporte da fibra LT. Você usa para esfregar o piso. E agora, no caso, eu vou utilizá-la para fazer os cantinhos. O que acontece? Eu faço isso, pessoal, para não ter que encostar a enceradeira, tá? Ó. E aí você, até para poder tirar, ó, debaixo dos móveis, para não ter que colocar muita água, você faz, usa a escova, tá vendo? O balde com água aqui, ó, e vai fazendo todo esse processo. Depois vem com pano, pessoal, vem passando, vem recolhendo, para tirar, porque sempre espirra um pouquinho no rodapé, tá? Então, dica bacana aqui, essa escova de dente que é bem durinha, isso aqui você vai achar aí nos marketplaces. Hoje em dia não se acha mais, né? Escova de dente dura, certo? E a fibra de LT para fazer esses trechos manuais, certo, pessoal? Então, vamos lá. Bom, pessoal, feita a remoção total, estamos passando o pano úmido agora para finalizar. E uma dica bacana, no qual não fizemos, mas é show de bola, gente. Infelizmente não deu tempo, vamos lá. Gente, isso aqui é o bom e velho rabo quente, tá? Uma resistência que ligamos na tomada, colocamos na água e ela vai ferver aí, ferver não, né? Não é o termo correto, mas enfim, ela vai esquentar 65 graus, gente, brincando, aí pelo menos 20 minutinhos ligado, certo? Essa água estando quente, gente, o que ela facilita aqui? Ela ajuda na limpeza, ajuda a desengordurar o piso e até mesmo na secagem, tá? No momento em que eu abro a janela, entra aquele arzinho geladinho e ele seca mais rápido, então... Água quente é muito bacana para ser utilizado, mas infelizmente hoje, nessa correria, não deu tempo, pessoal. Então, estamos finalizando aqui com o pano úmido. Dica bacana também, né? Nós temos aqui, são três tamanhos de rodo. Um grande, ali se eu não me engano, 60 centímetros. Aí tem esse menorzinho aqui de uns 40 e tem o tradicional que é aquele pequenininho, certo? Nós utilizamos um pano de microfibra. Esse pano aqui, gente, ele é show de bola para... aquele rolo grandão para finalizar, para passar o pano úmido. Então é uma dica bacana também para você que é prestador de serviço, certo? Ele desliza melhor, não solta pelo, é um excelente produto para ser utilizado aí nesse tratamento de piso, pessoal, certo? Vamos aguardar a secagem. Ah, não, já vou até mostrar aqui, poxa, para que aguardar? Olha os quartos, que beleza, que maravilha. O Sintec está intacto. Gente, eu digo Sintec, mas muitos conhecem como Vascolac, né? Que é o similar do Sinteco aí, tá vendo? Meu, olha isso, feita a remoção de alguns anos de cera aqui e o Sinteco está intacto, pessoal. Tá vendo? Olha que bacana. É isso aí. Bom, agora vamos à aplicação da cera. Da Ceras Mil. Eita, a porta bateu. Vamos à aplicação, vou repetir, vamos à aplicação da cera de alto brilho da Ceras Mil. Vamos lá, pessoal. Bom, pessoal, a hora mais esperada.
Feita a remoção total, gente, agora vamos para a aplicação da cera de alto brilho da Cerasmil. Aqui está a cera no mesmo pulverizador semi-profissional de 5 litros e o aplicador de cera convencional. Gente, vou pulverizar a região onde eu quero fazer a aplicação, que vai ser mais ou menos essa faixa, correto? E vou espalhar com o aplicador de cera. Dica para fazer isso daqui, pessoal. Pulveriza a região, correto? Quando for passar a cera, tudo bem, você passar no canto, você pode ir com o rodo e voltar, certo? Com espalhar cera. Porém, quando, exemplo, tá, gente? Porém, quando você passar, já fizer essa faixa e for fazer a de trás, aí eu aconselho a fazer exatamente assim. Pulverizou, você vem com o aplicador de cera fazendo o movimento de um 8 imaginário. Por quê, gente? Aqui vai ter cera, correto? Vai ter uma faixa de cera daqui para frente. Se você vier com o rodinho, parar e fizer isso, vai ficar uma pocinha aqui, vai ficar uma emenda. E às vezes fica mais brilhante nessa região. Então você faz exatamente assim, ó, puxando para o lado, certo? Vamos ver se eu vou conseguir mostrar para vocês aqui. Ó. Certo. Como eu disse... Eita, vamos lá. Fica ruim porque eu sou acostumado a passar de lado a cera, gente. E aí a câmera tá de frente, né? Que beleza. Bom, ó. Como eu disse, a primeira aplicação não tem problema você ir para a parede, certo? No movimento retilíneo assim, ó. E voltar, não tem problema, ok? Tá? Agora vamos para a segunda faixa. Olha lá que bacana. Ó. Pronto. Aí aqui vocês vão fazer aquele movimento de um 8 imaginário. Olha lá. Certo, pessoal? E nessa velocidade, olha lá que bacana. Certo? Pronto. Aí não fica aquela emenda assim. E mesmo que ficarem, gente, nas próximas camadas ele começa a sumir. Quanto mais camadas, mais brilho, mais ele começa a sumir. E dica importante, pessoal. Passou uma camada, brilho. Segunda camada, mais brilho. Terceira camada, mais brilho. Na quarta camada, você já não vai sentir a diferença da parte molhada para a parte seca. Aí você chegou no nível máximo de brilho. E aí começa o nivelamento. O que é o nivelamento? Nivelamento é isso aqui. Imagina que isso daqui é a porosidade do piso, correto? Você começa a fazer a aplicação de cera líquida e ele vai nivelando, nivelando, nivelando. Nivelou, gente. É quando ele fecha todos os poros do piso e fica aquele filme nivelado, correto? Então vamos lá, mãos à obra. É isso aí, pessoal. Piso finalizado, graças a Deus, com os nossos produtos da Cerasmil. Gente, olha que bacana o resultado. Excelente. É o que eu costumo dizer para os clientes, né, gente? O taco está perfeito, o sinteco está perfeito. Fazendo a remoção de cera líquida, não tem erro, gente. Aqui está a perfeição, certo? A perfeição dentro do possível, claro, né, gente? Então vamos lá. Gente, na descrição de cada vídeo postado aqui, hoje eu estou enroscando a linha, desculpa. Cada vídeo postado aqui, pessoal, sempre põe nossos telefones fixos, o endereço da loja física e o link do WhatsApp de cada setor. Sugiro que entre em contato primeiramente comigo, Roberto Riolo, suporte técnico da empresa Cerasmil, me envie fotos, vídeos, metragem e localidade. Assim, eu vou auxiliá-los na compra do material, no manuseio do mesmo ou um orçamento caso precise. Gente, dica importante, tá? Tendo urgência, ligue no fixo da empresa, correto? Fala diretamente com o vendedor, tá? Não tendo urgência, me chame no WhatsApp. Tendo algumas dúvidas, me chame no WhatsApp, me envie o conteúdo que eu pedi. E aguardem, gente. Geralmente eu retorno todos no fim de tarde para a noite, que é quando eu estou finalizando os serviços. Tudo bem, pessoal? Existe o WhatsApp de vendas também, tá? Mas se você tiver dúvida referente ao seu piso, se pode, se não pode, como que vai ficar, metragem, a quantidade de produto, é só me chamar no suporte técnico, ok? E em seguida eu vou direcionar vocês para vendas. Pessoal, muito obrigado e aguardo contatos com vocês.